Fomos a Porto Alegre, então, Ademar, participar, né, da assinatura das portarias referente ao programa Avançar na Saúde, onde Lagoa Vermelha foi contemplado. Mais uma dois vez, projetos. Dois projetos, né, Ademar? Isso que é bastante importante. Então, anteriormente, em uma outra entrevista, você me perguntou como é que estava a questão da hemodiálise. Eu te disse que estava andando, mas que haviam trâmites internos que eram um pouquinho mais morosos, né? Agora nós demos um passo um pouco mais largo. Um passo É, gigantesco. um passo um pouco maior, né? Onde foi incluído, então, o nome de Lagoa Vermelha no rol dos municípios que receberão recursos para esse programa que é o Avançar na Saúde, o programa do governo do estado. Lagoa Vermelha, então, foi contemplado nessa primeira etapa com R$ 2.100.000 para a construção da estrutura para a hemodiálise. Né? Como é que funciona o Avançar? O Avançar você tem que escrever o seu programa, demonstrar interesse e tudo mais, e demonstrar que realmente vai ser um bem que a comunidade e a região vai usufruir. E a partir disso, então, você recebe recursos, você executa esses recursos em se fazendo de forma, digamos assim, de uma boa forma, aplicando bem esse recurso, construindo bem, fazendo bem, você pode se inscrever na continuidade do programa. Então, a partir do momento em que nós terminarmos essa obra, que nós fizermos a obra de construção para realizar a hemodiálise, nós podemos nos inscrever num próximo avançar, que seria para equipamentos. Nós vimos ontem, durante a cerimônia lá da assinatura dos convênios e das portarias, que hospitais que haviam no outro avançar há algum tempo atrás recebido recursos para questões de construção física, quer seja de construção ou ampliação, agora nessa vez foram contemplados então com recursos para equipamentos. São tomógrafos, são equipamentos de hemodiálise, são equipamentos de ressonância magnética, são vários equipamentos. Então nós temos essa possibilidade. Então agora vem R$ 2.100.000 para a construção da obra, né? E se abre então a possibilidade de você se inscrever novamente no Avançar e receber recursos posterior a isso, então, para a aquisição dos equipamentos, que acreditamos fique aí na casa de R$ 1.500.000 de reais. Esses 2.100.000 reais serão suficientes para a construção do local? Eu acredito que sim, mas sempre no avançar pode haver uma contrapartida, né? Mas eu acredito que a gente consiga fazer isso aí, né? São 400 metros quadrados, que é a exigência da Anvisa para fazer esse projeto de hemodiálise, né? Eu acredito que se nós fizermos, termos bastante concentração na hora da construção e também contarmos com o apoio popular, eu acredito que esse recurso é o suficiente, dá para nós fazermos, né, essa obra. E aí então, inaugurando essa obra ou concluindo essa obra, pleitear recursos para aquisição dos equipamentos, que vai ser um marco, Ademar. Eu Ah. confesso que eu estou assim muito muito animado, estou em êxtase, né? Tem horas que a gente não acredita. É, você sabe, parece que as coisas começam a dar certo quando você está mais cansado ou às vezes mais desanimado de algumas situações, e daí parece que as coisas começam a dar certo, dá um ânimo novamente, né?